Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Perrella Perfume. Eu sou Henrique Perrella e hoje eu vou trazer para vocês a avaliação de duas fragrâncias da Ohana Kamiala: Le Jardin e La Mousson. Para quem ainda não me conhece, eu sou Henrique, sou dono do Instagram Perrella Perfume, tenho esse canal de YouTube onde eu trago avaliações em vídeo para vocês e também tenho um blog de avaliações que é o www.perrellaperfume.com, onde vocês vão encontrar mais de 10 anos de acervo de textos escritos sobre a perfumaria, dos mais variados temas possíveis. No vídeo de hoje, eu vou trazer duas fragrâncias da Ohana Kamiala que são de uma inspiração pouco comum de ser achada, que é a linha Un Jardin da Hermès. O Le Jardin, ele é inspirado no Un Jardin Méditerrané, e o La Mousson é inspirado no Un Jardin après La Mousson da Hermès. Essa linha da Hermès, ela fez um sucesso considerável na última década. Foi uma linha que se destacou por trazer dentro da perfumaria comercial fragrâncias que não tinham gênero e que eram inspiradas em viagens que o Jean-Claude Lenard fez a diferentes locais do planeta. Então, eles traziam fragrâncias exóticas e com materiais inusitados. Vou começar primeiro falando do La Mousson, que é inspirado num jardim, après La Mousson, que tem as seguintes notas: gengibre, flor de gengibre, cardamomo, pimenta. No fundo tem o coriandro, notas aquáticas, cítricos, vetiver e notas florais. E esse perfume foi uma inspiração do Jean-Claude Lenard, feita após ele ter visitado o período das monções na Índia. O La Mousson da Ohana Kamiala, para mim, ele é como se fosse uma versão mais usável de um Jardin après La Mousson da Hermès, porque o La Mousson da Hermès, ele tem uma nota aquática pesada na saída que eu nunca gostei. Algo que me remete meio que a calone, ou um cheiro meio de ovo, ou de alga, e que na versão da Ohana Kamiala isso não está evidente. O que para mim faz com que você consiga perceber muito mais a delicadeza da ideia do gengibre e da flor de gengibre. O cardamomo aqui, ele traz mais um frescor aromático, uma coisa mais que remete um pouco à lavanda. E as notas aquáticas, elas acabam ficando bem discretas, algo mais cristalino, transparente do que um cheiro meio de alga e de maresia, e por isso eu gosto mais dessa fragrância. A base amadeirada dela é bem discreta. Eu diria que o La Mousson da Ohana Kamiala, ele perde um pouco a performance em comparação com o da Hermès, mas o que ele perde de performance, ele ganha de versatilidade. Então é uma fragrância que eu particularmente usaria em dias de calor. Gostei bastante, bem refrescante, agradável e um perfume que dá vontade de você usar em abundância. Falando agora do Le Jardin, que é inspirado num Jardin Méditerrané, que talvez seja o perfume mais famoso da linha e que é inspirado num jardim mediterrâneo e que traz de conceito principalmente o aroma de figo. Então, para quem é fanático por figo, certamente é apaixonado pelo Un Jardin Méditerrané e vai gostar dessa versão da Ohana Kamiala. É bem próximo ao Un Jardin Méditerrané, traz muito bem aquele conceito do em Méditerrané, que traz como se fosse o cheiro do figo mesmo. O figo in natura, como se você estivesse até sentindo aquela textura da casca meio aveludada do figo, do aroma adocicado e meio verde dele, e traz muito também da folha de figo, que tem um aroma mais mentolado
e que lembra a cheiro de folha esmagada, inclusive. Na minha opinião, as notas cítricas nessa fragrância, como a marca Lista e a Hermes Lista, elas servem mais de acessório, você não percebe os cítricos de maneira evidente. Você nota muito mais esse aroma de figo, que começa mais como um figo suculento, adocicado, canudo, e que evolui depois para um aroma mais da folha mesmo, algo mais mentolado e herbáceo. E termina de fundo com notas amadeiradas bem aconchegantes e um toque meio verdinho, adocicado de pistache, sabe? A versão da Ohana Kamiala é muito próxima ao original. Talvez um pouco menos densa, menos saturada que o Jardin Méditerrané, mas em termos de similaridade está muito parecido. Então, para quem gosta de um perfume de figo ou gosta do da Hermès e não encontra ele mais a um preço acessível, vale a pena conhecer o da Ohana. Assim como quem também gosta de um perfume cítrico, fresco, com leve toque picante, ou busca uma versão mais usável do Lamusson, do Jardin Lamusson, certamente vai gostar desse aqui também. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, pessoal. Desejo a todos vocês um ótimo dia e um grande abraço. Se cuidem!